amigos, alô minhas amigas, aqui nós estamos para mais um vídeo, e nem vídeo não é hoje, hoje nós vamos fazer um vlog. Nós estamos aqui numa localidade da nossa cidade, num sítio, numa fazenda de agropecuária. Toda a nossa equipe está por aqui, o Mato Grosso já se encontra por aqui também. Mato Grosso está aqui, seu boa tarde, seu bom dia, seu boa noite para o pessoal aí. Tudo bem com você? Bom dia, boa tarde, tudo bem. Mas... Beleza, né, Mato Grosso? Firme e forte? Não tem para ninguém. Bom dia, boa tarde e boa noite para todos vocês. E tudo de bom. Isso é meu desejo, meu coração para com vocês. Valeu, gente. O doutor tchau. Também já se encontra por aqui também. Ô, Mato Grosso, aí, beleza? Ô, doutor. E aí, Wagner Colorido. Beleza, meu irmão? Última. É nóis. Se inscreve no nosso canal, deixa o seu like lá. De bom agrado. A Eixa também hoje está junto com a gente aqui, né, Eixa? Chega aqui, fala lá, Eixa. Oi, gente, tudo bem? Olá, seu bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. A Eixa também é caiada, faz tempo que ela não participa dos vídeos, né, Eixa? Tempinho. E hoje nós estamos aqui, daqui a pouquinho nós vamos mostrar para vocês aqui o que Jacutinga tem de bom e bonito. E hoje nós estamos junto com o nosso amigo aqui, que nós vamos bater um papo com ele já aqui. O senhor tá bem, né? Tudo bem. Beleza, firme e forte? Então daqui a pouquinho nós vamos bater um papo com ele aqui, tá bom, pessoal? Enquanto isso, o meu cinegrafista vai registrando aqui. Nós aí o João aí, é muito amigo nosso aí, né, João? Vamos andando por aqui, mostrando o pessoal João, aí. Faz tempo que registrando ele. Hoje eu tô matando a saudade aqui, né, João? Faz tempinho que eu não venho, né? Faz tempinho. Pessoal, se inscreva no canal aí, deixa seu like, participe dos vídeos nossos aí. Assista o vídeo até o final para que vocês... Dá um like lá para nós. Dá um like, ô, Wagner, like. Vou falar. Gente, não saia do canal. Vocês vão ver uma coisa que vocês nunca viram. É verdade. Mas vamos ver agora. É verdade, né, Mato Grosso? É? Realmente, pessoal. Hoje nós estamos com a nossa equipe todinha aqui. Um lugar surpresa, maravilhoso. Uma surpresa para eles aí. Exuberante. Olha, gente. É de deixar o peão de boca aberta no local. É uma ave bonita, Átila. Pode ir mostrando aí, esse negócio. Vai mostrando, vai registrando. Olha o barulhinho, mano. Pessoal, tá escutando? Tá escutando, pessoal? Não saia do canal. Não saia. É Mandacaru. Lá no não sítio é do. É claro que é. Do Arnaldo sítio. Lá. É, Mandacaru. Será que é isso? Não, Mato Grosso. Ó, esse daí, meu querido, meu Mato Grosso, o Dunga, esse aí é o famoso Mandacaru. É, Mandacaru. Lembra até que você cantou aquela música? É, não é mesmo? Lá no Arnaldo aquela lá. Música que você cantou? Pode vir, cadê suas bailarinas? Chama as bailarinas aí! Bailarinas, vem! Bailarina, vem! Mandacaru quando vem pulanga no sertão, é sinal de chuva cedo no sertão. A menina quando enjoa da boneca, é sinal de um amor que chega. Eu tô falando! Ela só quer me namorar, ela só quer me namorar. Mandacaru! Esse Mato Grosso não tem pra ninguém. É. Vamos andando por aqui que nós vamos mostrar mais maravilhas pra vocês aqui. Vamos mandar um abraço lá vamos zerar, no canal rapaz, da Jaqueline Faria. Aí, rapaz, um casal ainda vai. Um violão, um casal vai um violão, um abraço pra eles lá. Esse pessoal maravilhoso aí que se inscreve no canal da gente, né? Uma flor bonita também. Nossa! Flor aqui. Segura aí! As flores aqui da hora. Segura! Cinegrafista, vem comigo aqui. Segura, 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 segura. Segura aí. Povo, fica sentadinho aí. Fica sentadinho, não saia, não saia do canal. Tem que matar os bichos. Meu Deus do céu, gente. Gente do céu. É pata de mostra pra cá, cinegrafista. Não mostra aí, meu Deus. Bom, Rosimieco, dá uma olhada aqui. Olha aí, gente. Nossa, maravilha. Nós estamos hoje aqui. Numa área rural da cidade de Jacutinga. Nós estamos hoje aqui com o senhor João Januário de Lima, né? Mas até cachorro tem no meio, né? Olha aí, gente, que maravilha. Oh, meu Deus! Olha, Mato Grosso, olha o que o doutor pegou. Olha aí, olha a mão do doutor. Olha aí. Vamos fazer um pato na panela de pressão, gente. Olha que belezinha. Ô, Eixa, dá uma laranja aqui pra mim. Nossa, vida. Ô, doutor, vem cá. Você comeu pato com laranja? Ainda não, hein? Então abre a boca, você come laranja no pato. Mato Grosso, fala alguma coisa aí, o que você está achando de tudo isso? Ah, é muito interessante, né? Galinhada na panela, a galinhada na panela mesmo, pessoal. Olha aí, que belezinha, olha.
um casal e um violão. Um abraço pra esse pessoal aí. Se inscreve no canal da gente aí, né? Tataí Macedo, um abraço pra Tataí Macedo. E tem frango lá na coisa lá também, olha lá. Não dá esporada, não? Deixa eu ver aqui o que eu tenho aqui. Chega aqui comigo, vem cá. Seu João, dá um bom dia, uma boa tarde, boa noite lá. Boa tarde, boa tarde, boa noite pra vocês. Tudo bem com o senhor? Tudo bem, senhor. Isso aqui é o hobby do senhor? Esse aqui é o hobby. Esse é o hobby do senhor? Onde eu estou, tá tudo junto. Onde que tá tudo junto? Tudo junto. Pegar o trator e sair, o bicho sai atrás, né? Que consegue estar aí pra ir com o menino. Seu João, fala pra mim. Olha aí, rapaz. Quantas vezes por dia o senhor faz isso? A base do que eu faço por dia, duas vezes por dia, pessoal. Duas vezes por dia, pessoal. Olha aí que maravilha. Olha aí, belezinha. Olha aí. Então, pessoal, vamos aproveitar enquanto o cinegrafista está mostrando aqui. Eu quero mandar um grande abraço, sabe para quem? Para Benedita Jurema, lá em Itapira, Benedita Jurema, né? Um abraço para ela, para o Mário Lúcio Júnior, a Letícia Matos, né? Vou mandar um grande abraço lá para o palestrante Barros, Tataí Macedo, canal da Tataí, Cantinho da Moni, canal da Soraya Santos, lá na Paraíba. Fala, Bichol, é a dona Terezinha, lá, Bichol, ó. Semana que vem nós vamos estar registrando lá no Ribeirão, viu? Você pode ter certeza. Nossa semana não deu tempo ainda, que a gente já tinha uma gravação na frente aí. Mas nós vamos lá no Ribeirão, nós vamos registrar lá pra você, tá bom? Benedito Ornag, lá em Sapucaí. Vamos mandar um abraço lá pro Arroz Mieco, né? Cantinho da Lu Oficial. Ô, oh, dona Lu Oficial. Ronaldo Silva, lá no Canadá. Júnior, lá em Portugal. Rosana Balbino, Mart Games. O Mart Games, um abraço pra ele, né? O canal da Carla Mel, o canal da Eliane Oliveira, o canal da Kelly Reis, um abraço, o canal da Desteu Diniz, Mato Grosso, o que você está segurando aí, Mato Grosso? Olha aí, pessoal, é uma maravilha. Enchla, faz favor, vem cá. Você que é uma menina que reside mais na cidade, o que, que você está achando de tudo isso? Fala para as crianças aí. Nossa, eu sinceramente nunca tinha visto uma maravilha dessa, gente. Um lugar tão gostoso. Exuberante, né? Muito bom. Muito bom, pessoal, vocês estão vendo? Olha, tem uma coisa maravilha, incrível, viu? Ali dentro daquele negócio ali. Eu acho que eu não vou mostrar. Todo mundo conhece essa coisa que vai mostrar. Rapaz, é perigoso ali. Será? Pessoal, quer mostrar? Se inscreva no canal aí. Taca o dedão no like lá. Deixa o like pra gente. Compartilhe com seus amigos. Pessoal, e daqui pra frente agora, nós vamos mostrar mais coisas maravilhas que Jacutinga tem. Nós vamos estar mostrando pra vocês. Mandar um abraço lá pra Karine, viu? Mandar um abraço pra Karine, pra Lully e pro Pedrinho, pra toda essa criançada maravilhosa. Brasil, Portugal Oficial, Luizinho Rock, a Nilza e a Vilma Salles. Domingo Souza, lá em Palau. É o canal da Eliana Alves, a Crisleia Ribeiro, um abraço pra ela. Nós matamos a cobra! E matamos o palete! Não saia daí que o doutor tem um negócio que ele vai mostrar ali pra vocês, mas antes dele mostrar, eu quero mandar um abraço lá pro DF Socer, o Edson Antunes e família lá em Campinas, o Ronaldo Silva, né, que eu falei agora há pouco, o Alain Bichol, Dona Terezinha, Cantinho da Lu Oficial, todo esse pessoal, Jaqueline Faria, um casal e um violão. Não sei se eu vou querer mostrar, porque é totalmente de responsabilidade do João, se o João permitir... O senhor permite? Pode mostrar? Ele, será que eles vão saber que é isso aí? Vamos ver se esse pessoal aí que tá no canal vai saber. Olha lá. Essa aí é joia rara. É, essa aí é uma joia rara aqui do João aqui, né, João? É um galo, né? Três, né? Três desse daí. Galo índio, muito bonito, viu, gente? Realmente,
muito bonito mesmo, é um reprodutor, né? Então esse aí é um galo, é o pai desses franguinhos que tá aqui, né? É um galo reprodutor, galo índio. Mato Grosso, o que você tem a falar aí, vai? Ah, é, fala a verdade, é que eu fico olhando o que que é uma roça, você tá entendendo? Quiser ver fartura, se um dia você quiser ter um sonho de ter, de querer ter muita fartura, compra-se uma terra e começa a executar ela, entende? Exatamente, e dá tudo isso. Dá tudo isso aí. Dá galinha, dá peixe, dá pato, dá peru, dá cachorro, boi, vaca, tudo quanto cabrito, tudo que você imaginar, uma terra ela é capaz de dar tudo isso para todo mundo. Realmente, né? E dá uma coisa muito importante também. A alegria e a limpeza no mundo. Pessoal, realmente, Mato Grosso, a gente, né? A gente não tem descanso, né? A gente sai e vamos buscar para mostrar para esse pessoal aí todas essas maravilhas. Inclusive, eu estive conversando esse dia aí com um casal, chama-se Um Casal e um Violão. Pessoal, lá, sabe onde que são? Eles são lá de Passos. Quem tem casal com violão? Um Casal e um Violão. Eles têm um canal no YouTube. Ah, entendi. Eles são de Passos. E você sabe quem que nasceu em Passos? Quem nasceu em Passos, ó, vou contar pra você, ó. O cantor Juliano César, o ator Celton Mello e o Dalton Mello. O Camilinho do programa do Ratinho também é de lá. E o Regis da Inês, é lá de Passos. Entra na minha casa, entra na minha vida. É isso aí, é isso. Esse pessoal é tudo lá de Passos, esse casal aí. Um casal e um violão, um abraço pra eles aí. Ó, oh, eu tava aqui batendo papo com o meu amigo João aqui, que permitiu a nossa entrada aqui. É, esse aqui é a relíquia dele, só que quando vem pessoal aqui pra comprar, ele vende mesmo, porque ele tem reprodução disso aqui. Mas você já pegou um pra nós comer hoje ou não? Tem que ver com o meu amigo aí. Tá mais, tem que ver com o meu amigo aqui, se ele falar que vai, não vai. Entendeu? Ô, Lambetchão, olha aqui, ó. Você tá vendo que maravilha, Lambetchão? Dona Terezinha, um beijo no coração da senhora, ó. Logo, logo nós vamos comer aí aquele bolinho. Pessoal, estamos aqui com o Sr. João. Sr. João, o senhor mostrou pra gente ali uma galinhada que é a coisa mais linda do mundo, frango. Isso. E me fala uma coisa pra mim, além daqueles frangos lá assim, que a gente tá vendo, o senhor tem bastante criação. O senhor tem mais alguma criação aqui? Tem mais alguma criação. Tem dois no chiqueiro, tem dois porquinhos. Ah, o senhor tem porco aqui também? Tem que porquinho, tá aqui? Tem uma criaçãozinha de carneiro também. Carneiro, não, João, carneiro. Vamos mostrar os porquinhos então, pra nós. O senhor mostra pra nós aqui? Olha aí, gente, que belezinha. Olha aí, Lucas Batista Vasconcelos. Vai vendo aí que belezinha. Palestrante Barros. Olha aí pra você ver que beleza que tá aí. Os dois porquinhos. É uma fêmea, que coisa maravilhosa. E a comida deles que comem, né? Você pode ver comigo, né? Com o bichinho dela, assim, ó. É. Coisa que é tudo amarelinho. Comido mesmo. Ô, João, você vai pôr pra criar ou você já castrou ele? Esse daí ainda, por enquanto, não castrou ele ainda, não. A fêmea tá ali. Mas isso aí, o destino, você sabe. Brasil, parece um freguês. Maravilha, né? Agora, hein? Tudo gera dinheiro, né? Tudo gera dinheiro. Gente, parabéns, viu? A gente fica feliz de ver essas maravilhas aqui, né? Porque, dona Rosimeia, corre aí pra senhora ver que belezinha os porquinhos aqui. A senhora viu os frangos agora há pouco ali. E daqui a pouco, nós vamos mostrar mais alguma coisa aí, né? É isso mesmo? Mostra ali aquela horta ali que eu tô vendo ali. Ah, a horta é um pouquinho meio sujinha, mas vamos lá, como é a horta? Olha o que os pezinhos de couve. Vamos lá, então. Esse pezinho de couve aqui é a coisa mais linda do mundo. Tô vendo ali, ó, rapaz. Vamos mandar um abraço lá pro canal da Viviane Magalhães. Um abraço para esse pessoal que tá inscrevendo no canal da gente aí, né? As irmãs Barros. Um abraço para ela também. Olha, nossa, João, que belezinha, João, que a outra vez que eu vim aqui, ela era aqui, né? Era aqui. E você mudou pra cá? É, olha o pezinho de comenda, como é que tá de comenda. Olha, rapaz. A couve, que é a altura que tá. Nossa. Ali é repor plantado no vasinho. Olha lá, tchau, chega, entra aí dentro. Pô, não sei se pode. Vida pode. Depois você desce. Olha aí o repor, olha, plantado no vasinho. É, feio repor plantado no vaso. Nossa, rapaz. E esse aqui é o quê? Esse é o melão japonês que tudo mais. Melão japonês? É, nossa, é bonito, melão, hein, João? Que o pessoal fala. Bonito, comendo hein? Japonês. Lá, penca de chuchu verde. Nossa! Ah, tá vendo ali na cerca ali, ó? Nossa, vida, mas só que pra ver essas coisas. Isso aí é chuchu olha verde. Olha aqui, rapaz! Ali. Que isso aí? É, cinegrafista, vem cá, você vê um negócio aqui. Uma leitoa bonita aqui, ó. Vou mandar um abraço lá pro canal da Soraya Santos, lá na Paraíba. Ah, Soraya Santos, leitoa. Um abraço pra você. Cinegrafista, dá uma olhada aqui. Olha aqui, gente. Olha aqui que coisa mais linda do mundo, Maria Rosa, olha aqui, Maria Rosa. Olha, gente, olha, por isso que eu falo para vocês, gente, quem planta, colhe.
a partir do momento que você planta coisas boas. Porque o que planta tempestade, colhe tempestade. E o que planta coisas frutíferas vai colher coisas boas. Gente, olha, nosso canal vem trazendo e vem mostrando Mato Grosso coisas bonitas, não é? Porque nós matamos a cobra? E matamos o porrete. Uhum. Eu quero te perguntar um negócio. Pergunta aí, Mato Grosso. Você me falou o que é isso. Isso aí é melancia? Um bicho desse tamanho? O que é isso aí? Isso daqui, aqui na nossa terra, aqui no sul de Minas Gerais... explicar o que é isso. É conhecido por abóbora. Abóbora. Agora tem muita gente que lá pro outro lado conhece por girimum. É isso, né, seu João? É, girimum. Mas aqui pra gente... eu conheço por abóbora. Inclusive, uma abóbora dessa madura dá um que bebe um doce. Que ó, top de linha. Gostoso, é? Muito bom. Vamos ver se depois nós convencemos o Sr. João a levar ela embora. O que você acha? Vamos depois tentar convencer ele. Ó, você é coisa linda demais. Né? Vamos aproveitar que o Sr. João não está aqui perto de nós. Não é, aí tá, ele chegou. Acabou de ouvir. Acabou de chegar, rapaz. Olha, você vê. O Sr. João, que coisa bonita isso aqui, bonito, né? Mas não pode, não pode levar, não, viu, ô Mato Grosso? Ô, não pode pegar a boba dele, não. Ô, doutor, não pode, não. Não. Eu pensava que isso aí era melancia, parece demais. Mas você já viu melancia comprida assim? Já. Desse jeito aí, eu não. É redondo. Não, tem arredondo. Vou aproveitar, vou mandar mais uma vez um abraço para Benedita Jurema. Tem isso aí mesmo que ele tá falando? Jurema. Deixa no comentário, porque eu nunca vi. O canal da TV Jaque Barreto. Olha, gente. Ô, Sr. João, nós vamos falar a verdade. Uma abóbora dessa, um molho com bastante de cebolinha bem temperado, né? Fica bom demais? Ah, esquece até do frango. Pessoal, vocês desculpem aí que a gente tá numa localidade aqui. Desculpa do vento aí, mas eu não poderia deixar de mostrar para vocês. Valeu. Essa famosa abóbora berrante. Olha aqui. Boiada. Sr. João, essa é a famosa abóbora berrante? Essa é a famosa abóbora berrante. Essa é a caipira? Para que vocês que não conheceram, olhem para vocês verem. Que beleza. Sr. João, não estou aguentando segurar. Segura aí. Pessoal, essa é a famosa abóbora berrante. A gente vai agradecer primeiramente a Deus. Vamos agradecer ao Sr. João. Sr. João, agradeça quem o senhor quiser aí. É isso aí, pessoal. Vou agradecer primeiramente a Deus. E vocês que estão acompanhando junto comigo, então aqui. Glória a Deus. Aqui, João, da Jacutinga. É isso mesmo. Aqui de Jacutinga. Sr. João, é um prazer imenso falar com as pessoas, roceira, pessoas que têm carinho e têm humildade no coração. Isso aí. E o senhor é uma dessas pessoas. É isso aí. Então sempre junto aqui e agora então acompanhando. Pode ter certeza disso. Falou. Mato Grosso, as suas considerações finais. Gente, olha, é aquilo que eu sempre falo para vocês, gente. Aguarda. Vocês querem ver vídeo bonito, acompanha nossos vídeos, gente. E aguarda, cada dia nós estamos fazendo uns melhores do que outros. Fica observando, fica acompanhando, fica dando like para nós, dando força para que nós possamos trabalhar cada dia mais para dar o melhor para vocês. Ó, gente, valeu. E nós temos mais vídeo aí da hora aí que tá para chegar aí, viu? Aguarda aí, tá bom? Valeu, tchau. Cada uma mais linda do que a outra. Eu não vou nem falar muito, não, senão eu vou querer revelar o que tá pra vir. As suas considerações? Aproveitem esse conteúdo, porque olha, tá show, gente. Porque essa paisagem aqui é difícil você ver, viu? E, gente, deixe o seu like, porque daí assim o YouTube sabe que você tá gostando do nosso vídeo. Ele vai mandar sempre os vídeos pra vocês. Doutor, suas considerações finais? Minha consideração, primeiramente, agradecer a Deus. Agradecer o João aí ter deixado nós gravar aqui um vidinho aqui numa propriedade que ele cuida aqui. E nós vamos ter mais demonstração aqui ainda, pessoal, que nós vamos mostrar para vocês nos próximos vídeos aí, se Deus quiser. E agradecer a todos que estão no nosso canal, a clica o like aí, vocês estão por dentro dos nossos vídeos, os vídeos nossos chegar até vocês. Tudo de bom, um forte abraço. Correndo atrás pra fazer mais. Estamos correndo atrás de tudo. Ô Vaga, suas considerações finais? É isso aí, antes de dar as considerações finais, quero mandar um abraço lá pro canal Andando Por Aí da Júlia Barros e da Oficial 30. E nós vamos ficando por aqui. Nós estamos indo, levando ou deixando saudade. E aquela palavra eu vou falar para o Sr. João e toda a família dele aqui. Aquele pintor que está pintando uma nova história em sua vida, Sr. João. Ele chama-se Jesus Cristo de Nazaré. Um beijo no coração. Fui!